E aí, pessoal do canal, vamos lá. Vou dar uma rasgada aqui com o Porsche para vocês sentirem o motor do bichão, hein? Olha. Puta que merda. Oh, meu Deus. Caramba. Pessoal do canal, eu tô morrendo do coração aqui, viu? Caramba, bicho. Cara, carro corre mesmo. É um Porsche, tá? Vamos lá. Tô filmando aqui, hein? Olha a zoada do motor. Olha. Caramba! Não! Meu Deus! Puta que pariu. Caramba, velho. Puta que merda. Ai. Puta que merda. Pra isso não, sabia? Caramba, né? Tá aqui, mano. É pau. Eu tô no carro de corrida mesmo, bicho. Caramba, peraí. Inclusive aí para o canal, tá bom, pessoal? Puta que pariu, hein? Do Instagram, eu tô aqui com uma máquina, aqui com um Porsche. Puta que pariu, o bicho corre, velho. O coração treme mesmo. Ó, as rodas do motor. Puta que merda, velho. Aqui não tem nem estrada pra correr.